A gente não lembra, mas não foram só alemães e suíços que construíram a história da cidade. A história escrita negou, mas uma outra história que é de historiadores que rompem essas fronteiras de interesse e que vão além, né? Eles provam que os negros aqui já estavam. Dados do censo de 2010, feito pelo IBGE, apontam que mais de 50% da população brasileira é formada por negros e pardos. Em Joinville, a proporção de negros é de quase 3% da população. Acho que falta muito conhecimento, acho que falta muita abertura para que conheça bem a história, para que respeite bem. Uma história retratada na dança, na arte, nos costumes, nas roupas e na memória das pessoas. Há 8 anos, no mês de novembro, acontece a Semana da Consciência Negra em Joinville. Com palestras, apresentações artísticas e cursos para tentar enfrentar o preconceito. Neste ano, as comemorações seguem durante todo o mês. O trabalho da Consciência Negra é de janeiro a janeiro. Então, nesse mês, que não é mais uma semana de Consciência Negra, e sim um mês de Consciência Negra, nós pontuamos alguns eventos, algumas reivindicações que nós temos. O Dia da Consciência Negra é comemorado no dia 20 de novembro. Isso porque nesse mesmo dia, só que no ano de 1695, morreu Zumbi, o líder do Quilombo dos Palmares. Zumbi morreu lutando pela liberdade da comunidade negra. Por isso que, para os negros, Zumbi representa a liberdade, representa a luta contra a escravidão. Esse dia é dedicado para a consciência sobre a importância da cultura e do povo africano no Brasil. Uma forma de combater o racismo velado, que ainda faz muitas vítimas. A conquista do espaço do negro é através da luta, sempre foi, né? Através da luta e da resistência. E mesmo conquistado esses espaços, como a inserção nas universidades, nos locais de trabalho, através de concurso público ou não, essa inserção ela se dá por mérito, porém se manter dentro desses espaços de trabalho é que é a questão. Respeito. Respeito. É isso que nós lutamos. O coração dispara quando tu aumenta o toque. Com o mesmo suor, dentro do tirado, coloque mais agora, é nossa vez. O perdido, Deus, tá muito mais.